E aí, galera? Beleza! Seja bem-vindo a mais um vídeo. Você achou que a gente ia fazer mais uma série sem terminar, mas não, estamos aqui de novo com... A gente só esqueceu mesmo. Happy Wheels. E a gente tá nessas quatro últimas fases que deve ser um inferno. Então eu queria pedir pra vocês esquecerem de deixar seu like. Vou começar aqui. Ah, eu tenho que fazer isso aqui mesmo. Não morri. Te juro. Minha vez. Volta, volta, dá ré, dá ré. Por que dá ré? Dá um gritinho. Ah, não. Eu lembrei que ele dá um gritinho. Pior que essa fase era mó treta. Tinha uma parte que era mó impossível, né? Não. Eu não tentei. Tentei só uma vez. Olha, tá conseguindo botar lá de mexer. Ah, essa parte era mó treta, mano. Minha vez! Vai lá, minha pequena. Vai lá, minha pequena. Eita, achei que eu já ia de base. Vai, dona Hassane. Vai, dona Hassane. Ui. Cadê? Ai, ai! Vamos ver, eu acho que vou passar, demorar uma hora pra passar essa fase. Fria, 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 tá muito rápido. Parei demais. Mas eu consegui, meu Pedro. Boa, boa. Agora tem que ficar bem no fundão. Agora, aqui pra frente. Ah, eu não sabia. Coitado do Toninho. Uma baixa, né? Ixi, mano. Que barulho foi esse? A bomba, a bomba. Ah, é mesmo, é a bomba. Ela faz... Faz uma calculadora. Ah. Amigão? Me errou duas não, vezes. Não, deixa eu. Deixa eu. Você me desestabilizou. Por que você pensou? Nossa, mas você é ruim, hein? Esse meu disco inteiro. Eu ri. Foi uma explosão de risada, você não percebeu? Você conseguiu cair bem. Ó, se morrer duas vezes tosca, você vai ver só. Fica bem no, no vão entre o trem e a plataforma. O te... que eu passo pra você essa parte? Ah! Ah, de graça. Um monte de corna. Ah, mas você falou que morrer duas vezes tosca, passa. Eu não sabia dessa regra, senão eu não tinha morrido. Acho que as regras deveriam ter começado a valer depois. Eu achei. Tá precisando dar ele errado. Fez até um purê. Três de cada. Três de cada não se fala mais. O problema é que você vai pegando o jeito, né? Acho que eu não, eu. Às vezes ele fica agachadinho, às vezes ele fica todo em pé, assim. Enquanto tá em movimento. Não, às vezes ele fica parado em pé. Agachadinho. Agachadinho. Putz, não, não, não. Perdi o time. Agora você passa aí. Ah! Você não dá o exemplo, ele quer cobrar o exemplo dos outros depois? Eu não sou prefeito. Sua renda. Que isso? Que trash talk é esse, seu merda? Agora vai. Agora eu boto fé. Eu acho que eu quase consegui aquela hora fazendo daquele jeito. Qual foi? Acho que é minha vez já, né? Já passou das vezes de morrer já. Eu acho que esse carrinho precisava de freio. Ué. Se eu for pedir uma carne pro cara. Meu Deus! E agora? E aqui? Eu pulo aqui, eu pulo aqui. Pula isso. E agora? E agora? Pra onde eu vou? Ah! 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 Oh! Meu Deus. Tá viva, tá viva. Meu Deus. Ué, como foi pra cima? Putz. Ué, e agora? Pular no meio, será? Eu acho que eu tinha que pular ali no meio. Eu tinha que vir correndo e saltar no meio. Pera, eu tô viva! Não, acho que não tem como não, né? Você vai morrer! Meu Deus! Rato! Você, o que que eu faço? Segura a emoção, segura. Não, você tem que segurar aí. Aí tem outro! Ai, meu Deus. No outro tem que pular, voltar pra trás, aí pula. Tá entendendo? Ó, só pula pra cá. Eu entendi, eu entendi. Consegui passar aquela parte. Aí, ó. Aí, tô ó. Vivo. E daí? Tomara que bata com o chifre lá. Tô sem nem pra eu começar a jogar esse jogo. Aí, ó. Aí, ó. Eu prefiro morrer do que fazer uma play feia dessa. Prefiro morrer do que perder a vida. Ah! Ué! Nossa! O que foi? Pra deixar o carrinho mais leve. Nossa, tá muito... Porém... Deus do céu. Tem um bicho voando aqui. Elevador.
Roda pra onde? Pula. Eno, se eu não falo, você não sabe. Ele vai voltar? Acho que não. Mas espera, né? Vai que ele volta. Nossa, seu capacete ali. Quebrou as perninhas. Adiantando, meu. Não vai dar tempo. Ah, não! Se o Sota cortar tudo que a gente gravou antes e deixar só essa que eu vou passar agora, vai ser de primeira. Tô viva! Não, não, segura, segura! Vai, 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 vai! Ai, vai espera! Ter mais! Meu Deus, vai ter mais. Quase não acaba. Eu acho que vai ter outro pente. Meu Deus, tem mais. Meu Deus, se você não tivesse ido, não ia dar. Ah, não. Por quê? Vamos lá de like da sorte. Dá o like pra eu passar. E se você não deu pode like... bater. Se você não deu o like agora... Pode subir, vai. Agora. Vou esperar voltar. Não volta. Espera. Posso tentar? Tô com a cabeça mais fria. Mas você só fez morrer, você jogou 50 partidas. Ah, calma lá. Ah, como assim? Agora vai. Agora você vai jogar. Valendo agora, valendo agora. Vai jogar sério agora? Podia ter jogado. Agora tá valendo. Eu vou passar do jeito que eu sei passar, nunca morri ali. Deixei eu com os meus jeitos. Você com o seu jeito, eu com o meu jeito. Tô voltando, tô tonta. Minha labirinte de tá nem, ó, agora é o seguinte. Ó, aí é o seguinte. Aí você pode ir só pulando. Só controla o carrinho dentro do negócio, mas vai só... Pulou errado, meu menina. Meu Deus, eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Tô no carrinho, eu tô no carrinho, eu tô no carrinho. Volta o cão arrependido. Volto. Com o rabo entre as patas. Meu Deus, aonde é que eu tô? Será que eu tô em Alagoinha? Não, o final tava aí! Eu acho que a gente pode considerar isso uma vitória. Droga, tava tentando entender o que isso fazia. Passei! Meu Deus, amor! Rapaziada, desistimos daquela fase. Não aguento mais, uma hora já. Vou tentar a fase, a outra fase aqui. E eu acho que também não vai dar certo. Pô! Esse jogo aqui tá me tirando sério. Eu não sabia se você que dava não pra deixar cheatar. Pula, pula, pula. Muito like. Pula, eu pula, pula. Vou embora desse jogo. Pula, merda. Pula. Eu não aguento mais. Pula, pula, pula. Vocês precisam me amar. Deixar o like no vídeo. Eu tenho que dar de reto, tenho que andar de frente. Eu não sei o que eu tô fazendo. Tem bomba. Pula. Perigo, bomba. Perigo, coisa. Mais coisa. Não! Ah, como que eu ia saber que ia vir coisa, mano? Que ele tinha que parar de andar pra desiderar. É isso, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo para todo mundo. Até o vídeo que vem com mais um de hoje. Bem, tchau. Eu tô explodindo de estresse. Filha da mãe. Tchau, gente. Beijo.